What? Hey, bud. What's up? I need a weapon. Watch out! Não tem dois, me ajuda. Pensei que ia me matar, velho. Não é possível. Eu, a vida. Watch out. Watch out. Porra. Salve galera, Bizarro aqui ó, passando hoje pra dar um recado bem bacana pra você. Pra quem não sabe, Bizarrão está rifando o seu iPad. Galera, atualmente eu jogo de iPad Pro 2022, este aqui né, e nós estamos rifando o nosso iPad que fez grande parte da nossa história aqui, que é o iPad Pro 2020, tá gente? Estarei rifando ele aí, o link vai estar no fixado, serão 700 rifas na verdade, já foram vendidas 10% das rifas, então não perca a oportunidade de você, ó, brincar nessa nave aqui, nessa máquina aqui, ó, que fez muito parte da minha história, ó, como vocês podem ver, está em ótimo estado, só tem algumas marcas aqui, ó, devido à mão do Bizarro aqui, ó, clicar bastante aqui, beleza? Então você, ó, você que é jogador de PUBG, que é a nossa base aí, que nos acompanha há muito tempo, você pode ter a oportunidade de pegar essa máquina aqui, mano, e participar do sorteio por apenas 10 reais. Quem sabe você ganha, né, galera? Mas quanto mais você comprar, mais chance você tem de ganhar, galera. Essa é a primeira premiação. Segunda premiação, gente, é 500 reais para o maior comprador, galera. Se você for o maior comprador, você automaticamente, ao final da venda de todas as rifas, nós iremos passar aquele pixzão de 500 para você, beleza, galera? Não pegue sua oportunidade e leve esse iPad que roda lisinho 90 FPS para casa, beleza? Participe você também. Bora! Vai jogar na capaca. Derrubei o de baixo aqui. Watch out! Watch out! Meu heavy soup. Custo maloqueiro. Nome de Grace. Eita. Eita, que agora vem, né? Vocês vêm tudinho agora, né? Os poderes de Grace. Pô, oh, beleza. Dale, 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 dale. Toma, besta. Chega aqui, chega aqui. Toma, minha chibata. Eu tô com a chavinha pra abrir a casa na direita lá, se quiser ir lá. De boa, mano, tô de boa. Capa 3. Deixa eu fazer o truque do gráfico aí, bota o gráfico aí. Bota aí. Apaga, alienígena. Memória Place. Fica bom, né? Aí tem que voltar já pro normal.
saíram de errado. Aí foi Freud. Safadinho! Por isso que ela é raivosa aí. Dura. Safadinho! Ave, fala, Nirão, meu parceiro! Opa! Deve ser o Nirão aí, ó. É nada, Kerli! Me chama, Kerli! Fala comigo, brava! Rapaz, Nirão chegou já na moral. Ele fortaleceu com 20 reais. Top dos tops. Obrigado, meu querido. Mas vocês gostam de dar pau nesse carro aqui, né? Vocês botaram ele aqui. Lá ele. Bob aí, ó. Bob bugadão. E aí, mano, como é que foi o dia de trabalho, hein, mano? Nesse trabalho. Tem. Não é pouco, não. Parece que tá dropando demais, velho. Entrada do carro, entrada do drop. Dois no drop. Dois no drop e um no carro. Nossa, mano, aqui ó, os alienígenas tudo na aberta ali, esquerda. Tô pulando. Deletado. Fudida, né? Volta ainda, não pode mais morrer não, rapaziada. Fica de olho aí. Vou ver se não tem vida aí, confio. Ixi, bem no final. Bora, bora, bora. Awesome. Marked a location. Awesome. Mark the location. Bora. Time. CX aberta não deu boa não. Entendi. Location. É, parceria. Awesome. E... Mark the location. Já que os caras estão correndo na aberta. Aleatório da porra, velho. Do Neida. Acho que é avançado, né? Será, velho? Pois é, né? Te faz muito aqui, né, Manel Zada? Céu. Do nada um alienígena aqui, brotante, boy. Tá do alienígena. Deixa eu descer não, velho. Awesome. Ora, boa noite. O que aconteceu? Acabou a munição, aí eu só dei pra dentro do buraco e falei, aí dentro.
Watch out! Aí dentro, mano. Entendeu? Olha lá, ó. Direito, mais pra direita. Um deitado e outro correndo. Pega o deitado, nada pra você. Pegar a moto. Morri. Bizarro, pegou. Não! Esse jogo tá tirando só. Ele pegou aí a concessionária. Deixa eu olhar pra você aí. Oxi. Desliga a tela da galera, pô. Meu Deus. Boa. Watch out. É, não é ele não. Não, você tinha matado. Cadê? Você tá na aberto, jovem? E agora? Não, fica na aberto não. Acabar o tempo, velho. Não sei onde tá o cara não. Meu Deus do céu. Diabo, já os alienígenas assim, mano. Mano, o que aconteceu, velho? Desligaram a tela da galera aqui. John Wick. Uruguai campeão. Era o mesmo cara, mentira, velho. É, Uruguai campeão. Tava aí, então, Uruguai campeão. Se fizer treinar aqui o meta do Pix, eita, pô, tá valendo. Tem que ganhar. Ah, não dá mais, pô. Botar matar 4. Fazer 30. Pô, mas você tá me trolando, Bruno. Ei, Brunão. Mata a raivosa. Mata a raivosa. Olha os dois. Eu vou atacar uma galinha em você, meu velho. Mata a minha raivosa, deixa ele. Eita, oh, cara, quem disse? O cara derrubou ela. É pra não ser onde tá, não. Cara, pra. Negativado. Garantir minha visão. Aí deitado aí atrás, de baixo você passou. Vale. Location. Aqui. Marked location. Olha essa, olha essa crachada, crachada. 29, ei! Pô, o Nirão awesome. Mentiu, mano, pra mim, velho. Ele sabia que não dava. GG, galera! E no sistema, alguém me desconfigurou. Bugou o sistema do jogo, galera. 29 abates, 3.763 de dano. 9 abates, 2 abates, 5 abates. Totalizando 38, 45 abates. Rapaz, quem se aproveitou desse boteco foi eu, né, rapaziada? E o Nirão, vira, bicho, vira.